Opa, pessoal, Luciano da Garagem 34, tudo bem? Eu resolvi gravar esse vídeo para mostrar uma planilha que vou deixar para vocês fazerem o download. Uma planilha bem simples, mas que vai te falar com exatidão qual a potência que o seu motor vai atingir, desde que bem alimentado, né? Desde que feito corretamente, qual a potência que ele vai atingir instalando um turbo a uma determinada pressão. Então, até coloquei aqui uma observação que motor original é até 0,7 quilos, como o pessoal está acostumado a chamar aqui no Brasil, ou 7 PSI. Na verdade, aqui não é 7 PSI, é 10 PSI, certo? Que é o que o motor original consegue suportar. Vamos ver se a conta está certa. 0,7, 10 PSI, isso mesmo. Então, vamos lá. A gente pode informar aqui em quilos. 0,7 você vê que já converteu em PSI, ou a gente pode pôr em bar, pô, 0,8 bar, 12 PSI. Qualquer um dos dois está valendo. Ele já converte aqui embaixo, que é o que ele vai usar no cálculo. Então vamos lá, vamos supor que eu tenho um motor 302, original 195 HP, famoso Ford V8, tá? 195 HP. Vamos fazer, pô, 0,7 quilos é pouco, Luciano. Não dá para aumentar? Você quer ver uma coisa? Ó, se a gente colocar 0,7, que é os 10 PSIs, esse 195 HP, se você colocar um turbo, volto a informar, bem alimentado, do jeito que tem que ser, ele vai atingir 265 HPs sem intercooler. Se você colocar intercooler acima de 10 PSI para cima é aconselhável. Menos que 10 PSI não é não. Não faz muita diferença. É sempre bom, é igual radiador de óleo. É sempre bom, mas não é necessário. Vamos lá, se pegar o mesmo 302, 0,7 de pressão, ele vai para 310 HPs com intercooler. Então você vê que o turbo é uma coisa bacana mesmo, né? Agora quer ver? Vamos dar outro exemplo. Vamos pegar aquela Dakota Biturbo que está aqui no canal do YouTube. Ela tinha 200, ela tinha não, ela tem 290 cavalos aspirada normal. Nós colocamos lá, se eu não me engano, ela está andando com 0,7, também que é 10 PSI. O motor daquela Dakota, ele pode andar com 1,8, 2 kg até. Mas vamos ver com o mínimo, que é o que o rapaz está andando. Você pode ver que ela está com 460 HPs. Legal, né? Agora vamos supor, se a gente colocar isso aí para 1,8 quilos, ela já vai para 760 HPs. E um carro dócil, né? Um carro que você pode pegar e emprestar para sua esposa e ir na farmácia com ele. Se não acelerar, é um carro normal, como se fosse outro qualquer. Então essa planilhinha aqui é isso que ela faz. Ela tem um cálculo interno que calcula a potência que o teu motor terá se você instalar um turbo nele. Eu acho que para quem está pensando em fazer um turbo, é bacana. E serve para qualquer motor, 12 cilindros, 6, 4, 2, não importa a quantidade de cilindro. Importa é o HP original e quanto que você vai empurrar lá para dentro, em quilo ou em bar, já convertendo em PSI. Tá bom, pessoal, o vídeo de hoje é esse, é bem rapidinho, mas a planilha é bem legal também. Depois, eu estou preparando uma outra planilha que eu já até comentei em outro vídeo, que é essa daqui, ó, que é uma planilha mais séria, né? Aqui você vai projetar todo o motor para que ele atinja aquela potência que a gente achou aqui nessa. É uma planilha onde tem célula verde, comum em todas as planilhas que eu faço, onde você vai inserir dados. Aí, inserindo os dados, ela vai te dar um monte de variáveis que no final, o que vai interessar para a gente é isso aqui, ó. Eixo X e eixo Y, no caso do monoturbo, e eixo X, eixo Y, no caso de um setup biturbo. Aí eu vou mostrar para vocês, aqui no Brasil ainda não tem mapa de performance de turbina. Isso aqui eu uso quando a gente traz turbina lá de fora. Foi o que foi feito na Dakota, o que está sendo feito no Opala, enfim. Lá fora você consegue selecionar a turbina pelo mapa de eficiência dela. É bem legal isso daqui, não é, faz com que você não fique na tentativa e erro. Ele te dá um resultado bem próximo da realidade.
desde que você tenha o mapa de eficiência da turbina, que é o que não acontece aqui ainda. Mas se Deus quiser, um dia vai ter. Bom, pessoal, é isso aí. Espero que vocês gostem. E eu não sei onde você está vendo esse vídeo, mas em algum lugar aqui vai ter o link para download dessa planilha. Você se cadastra na minha lista e faz o download dela, tá bom? Essa planilha também vai estar disponível numa outra plataforma que eu estou fazendo, que vai se chamar uma área de membros, que o pessoal vai conseguir se cadastrar lá. Ele vai ter acesso, através de usuário e senha, a um lugar que eu estou chamando de Hot Rod Shop Virtual, que é tudo que eu posso disponibilizar de conhecimento para vocês poderem amanhã ou depois consultar. Através de usuário e senha você vai ter acesso a essa área. É bem legal também, vocês vão gostar. Ela vai estar lá. Tá certo? Mas por enquanto pode fazer o download, guardar junto com as outras, com os e-books, enfim. Depois isso aí vai estar tudo reunido num lugar só, bem organizadinho. Tá bom? Para ficar mais fácil e com direito até a uma área para fazer anotações, tirar dúvidas, bastante coisa. Então por enquanto é isso. Se você gostou do vídeo, da planilha, dá um curtir aí. Se você não gostou também, pode dar um não curtir, que ajuda a saber se a gente está no caminho certo. Ok, pessoal? Eu agradeço por você ter visto esse vídeo até agora e qualquer dúvida ou sugestão, entre em contato. Abraço, até logo!